historia. Uma história nova, uma página em branco. E faz minha vida outra hora. Mas escreve uma nova história. Onde ela estava, ouviu falar que Jesus irá passar. Colocou no seu coração que apenas somente tocar serei curada. Colocou no seu coração e teve atitude e rompeu a multidão. Ela rompeu e tocou nele. Dele saiu virtude, dele saiu milagre.
Fé que te curou, mulher. Apenas um toque irá mudar a tua vida e te sará tua ferida, sará teu coração, sará a tua alma. Toque nele. Fé que te curou, mulher. Apenas um toque irá mudar a tua vida e te sará tua ferida, sará teu coração, sará a tua alma. Toque Então não temas, então
prometeu, ele cumprirá, ele cumprirá. As lutas, elas vêm pra te preparar, pra hora que a vitória chegar. Saberá de onde Deus te tirou, te tirou. E verás o milagre do Senhor, do Senhor, do Senhor. Jesus, vim buscar a igreja arrebatar. Vai ser tão lindo subir com ele, dando glória, glória sem parar. Aquele que não tiver preparado vai ficar. Pai, vai procurar o teu filho, não vai achar, porque arrebatado. Apocalipse vai se cumprir, as trombetas vão soar. Estejam atentos para ouvir Jesus, pode agora, agora glória. Glória, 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 glória.
Jesus pode agora, agora te chamar. Glória. Te adorar, eu quero te
Eu quero te adorar e chegar na tua presença e contemplar os teus milagres, ó meu Senhor. Eu quero te adorar e chegar tua presença e contemplar os teus milagres, ó meu Senhor. Eu quero te adorar e chegar na tua presença e sofria. Onde ela estava, ouviu falar que Jesus irá passar. Colocou no seu coração que apenas somente tocar serei curada. Colocou no seu coração e teve atitude e rompeu a multidão. Ela rompeu e tocou nele. Dele saiu virtude, dele saiu fé que te curou, mulher. Apenas um toque irá mudar a tua vida.
fé que te curou, mulher. A tua fé que te curou, mulher. Então não temas, então
minha história, uma história nova, uma página em branco. Refaz minha vida outra hora, mas escreve uma nova história. Apocalipse vai se cumprir.
apocalipse vai se cumprir. As trombetas vão soar. Estejam atentos para ouvir. Jesus pode agora, agora te chamar. Glória, glória, glória. Com Jesus vamos estar. Glória, pelo que és.
Eu quero te adorar e chegar na tua presença e contemplar os teus milagres, ó meu Senhor. Eu quero te adorar e chegar na tua presença e contemplar os teus milagres, ó meu Senhor. Eu quero te adorar e chegar na tua presença e Então não temas, então
elas vêm pra te preparar pra hora que a vitória chegar. Saberá de onde Deus te tirou, te tirou, e verá
sofria. Onde ela estava, ouviu falar que Jesus irá passar. Colocou no seu coração que apenas somente tocar serei curada. Colocou no seu coração e teve atitude e rompeu a multidão. Ela rompeu e tocou nele. Dele saiu virtude, dele saiu milagre. O milagre que ela esperava, o milagre que ela procurava, foi encontro. Encontro dele tocou na orla do Senhor, e dele saiu virtude, logo a curou e disse para ela: foi a tua fé que te curou, mulher, a tua fé que te curou. Apenas um toque irá mudar a tua vida e te sará tua ferida, sará teu coração, sarará tua alma. Toque nele. Presença e em todo
teus louvores. Eu quero te adorar, eu quero te adorar, eu quero te adorar pelo que é. Eu quero estar na tua presença e te adorar pelo que és. Eu quero estar na tua presença e entoar teus louvores. Eu quero te adorar, eu quero te adorar, eu quero te adorar pelo que és. Eu quero te adorar, eu quero te adorar, eu quero te adorar pelo que és. Pelo que és, tu és Senhor. Eu quero te adorar e chegar na tua presença e contemplar os teus milagres, ó meu Senhor. Eu quero te adorar e chegar na tua presença e contemplar.